and to say you should hear it all. I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. And I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. Muitos anos de vida. E pra Bela nada! Tudo! Como é que é? É pique! É pique! É pique! É pique! É hora! É hora! É hora! É hora! Ha! Tim! Bum! Isabela! Isabela! Quantos aninhos, filha? 6 aninhos! Feliz aniversário! Especial dela, mostra aí, Patos. Nossa, o que, que tem de delícia aí hoje? Salaminho. Ah, nossa, você nem gosta de salaminho, você né? Você ganhou o quê? Um balão? Sim, rosa. Deixa eu ver. Ela nem gosta, né? De... Ficou top? Ficou. Muito top? Sim. Que legal. Te amo, viu? Feliz aniversário. Ah, muito obrigada. Agora é hora de comer. Fecha o olho, não abre ainda não. Não abre, hein? Fecha o olho, Fecha o olho, mão para a frente, com o olho fechado, bumbum para o lado. O que é isso? Você queria, amor? Você adorou? Adorei! Como é que fala? Obrigado! Obrigado pra quem? Pra madrinha! Um beijo! A mão foi aqui. Já abriu o primeiro presente do dia. Já
abriu meu primeiro pacote. Seu pacote, você acabou de abrir o pacote, é? Ó, que top, pô. Várias figurinhas. É, você gostou? Tem mais. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Vocês estão no canal Decora Vida com Bri Maciel. E hoje é aniversário da Bela. Ela tá toda animada lá, ó. Tagarelando lá, montando um álbum de figurinhas que ela ganhou do Lucas Neto com o papai. Ela queria muito esse álbum de figurinhas. E ela tá muito feliz que ela ganhou. Ela já teve o café da manhã especial dela, que ela pediu, né? Ai, mamãe, quero café da manhã especial. Ela já teve o café da manhã dela especial. Agora eu tô aqui fazendo um cafezinho pra gente. Deixa eu mostrar aqui. Fazendo um cafezinho pra gente. E a gente vai fazer um bolinho pra Bela, pra comemorar o aniversário dela. 6 aninhos, né? E convido todos vocês para me participar aqui com a gente, passar esse dia com a gente, que o dia de vocês seja abençoado. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Um ótimo dia para todos vocês e bora com a gente comemorar o aniversário da Bela de 6 aninhos. Agora eu tô aqui, meninas, fazendo um cafezinho pra gente, né? Pra começar o dia, porque o dia só começa depois de um café, né? A Bela tá num tralala danada lá com o pai dela, montando novas figurinhas. Já ganhou alguns presentes, ganhou uma boneca que ela queria, mas ela ainda não viu. É isso que eu tô falando baixo. Ela não viu, ela vai ficar toda feliz quando ver a boneca. E vamos seguir no dia, né? Gente, 6 aninhos, como que passa rápido. Parece que foi ontem que eu tava grávida indo pro hospital. É a Bela, né? Cafezinho bem gostoso aqui pra gente. Bom dia, gente. Tenha um ótimo dia. Levar um cafezinho pro papai. Oi, mamãe. Tá fazendo aí, filha? A gente tá falando figurinhas. Deixa eu ver essas figurinhas. Algo do Lucas Neto. Nossa, e é isso? Tá, qual que é a próxima, Bá? Aventureira colorida. 4-4. Tem que tomar muito cuidado pra abrir isso aqui, gente. Qual que é? Thank you.
Vem esse cabelo aqui. Ela quer esse chiclete aqui. Mais um. Tá bom. Quem sabe na próxima? Bora, pá. Então, bolo, pega lá a coisinha aí. Meu pedaço é pra quem, Isabel? Pra mim. Ah, ela tá muito boa. Seu aniversário foi de quê, filha? Na festa. Você gostou, mãe? Sim. Eu fiquei me tremendo. Tô ansiosa, né? Ansiosa, amor? Arte linda. Ficou linda essa festa, viu? Você gostou? Nossa. Papai aqui só não come se bebe. E os chiquinhos? Tem mais um, não? Tem, filha. Tem. Lá? Você comeu o quê? Kibe? E agora, você tá comendo o quê? Chiquinique. E a mamãe tá aqui, ó, na coca. Só com a coca. Quer que grandão? Toma. Cuidado. Olha, filha, que grandão. Quer mais, vida? E eu quero saber o quê? O quê? Que roxo? Uhum. Foi pequeno, hein, filha? Eu quero... O que você quer? Maionese e ketchup. Olha, ela falou certinho, pessoal. Ela gosta de maionese, hoje pode, né? Você só gosta de comer o quê? É, coisa saudável. Frutas. Sim. E eu só como churrasco e Aí você gosta de comer o quê? Frutas e legumes. Vegetais. E fruta. É, você não gosta de comer salgadinho, né? É, eu já parei de comer salgadinho. Por que, filha, que você parou? Porque é, não faz bem pra saúde. Não, né? Você come isso daí só de vez em quando, né? Sim. Hoje pode porque o quê? Meu aniversário. Mas é ela mesmo que não gosta de comer, gente, né? É a gente que fala pra ela não comer, não. Ela diz que tem que comer coisas saudáveis. Fruta, legume, verdura, ela come de tudo, né, Bela? Né? Fala pro pessoal se tá bom. Tá muito, muito bom. Delícia, mamãe. Será que tem mais presente por aí?
come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful? Well, that's easy. Deixa eu ver, filha, vira. Eu queria uma galinha dessa. Ai, tinindo, filha. Deixa eu ver o presente. Quem te deu esse presente? O vô? Vovô Pi Gui. Vovô, fala obrigado, vovô. Obrigada, vovô. Mostra aí, gente. Olha que linda. Mostra, mãe. Olha lá, mãe, deixa eu mostrar pra você a boneca que chegou. Nossa, o travesseiro também tá amarrado. É um menino, gente, olha aqui. É um menino. É um menininho. Isabela. Olha as três galinhas na embalagem. Ai, tinindo, o presente dela. Será que tem mais um? Ah, hoje não. Não chegou? Ele tinha olhos castanhos, mas aqui não tem, ó. A avó perguntando como, qual o nome que você vai colocar no neném. Não pensou? Não pensou? Ai, Tini. Olha, ó, os olhinhos da galinha. Olha lá, a avó disse que ele tem que ser um nome muito bonito, que ele é muito bonito, ó. A avó falou. Veio com crina. Com crina? Coisa linda. Deita, ó. Ai, que lindo, né? Toda. Ela viu isso na internet, aí ela quis. Aí a gente comprou esse. Sim. Mostra pra vó. O shampoo do Lucas Neto. A vó não tá vendo, põe lá. Aí não dá pra ver, tem que ser aqui, ó. Vamos abrir. Ó, lindo. Deixa eu ver, Isabela. Ó, ó, é tão fofinho. Nossa, deixa eu ver. Olha que lindo. Cadê a outra? Mostra. Never gonna stop.